A executiva regional do PFL e o conselho de ética do partido se reuniram na quinta-feira e decidiram por indicar a exclusão do nosso quadro, o filiado Paulo Ximenes, por prática de infidelidade partidária e por estar trabalhando contra os interesses maiores do nosso partido, que é a candidatura própria ao governo do estado. O que ele fez especificamente? Ele declarou que está apoiando um outro candidato e que vai trabalhar de todas as maneiras para desacreditar a executiva regional provisória e também os nossos interesses em termos de um candidato próprio ao governo do estado. Ele tem oportunidade de defesa? Naturalmente, o estatuto reza que todas as infrações o indiciado tem 8 dias para se defender, e esse é o prazo que ele terá também para apresentar defesa ao Conselho de Ética do partido. E quais eram os problemas que o PFL enfrentava aqui no Acre? Primeiro, descrédito perante a população, porque o nosso partido não tinha sequer um vereador na capital do estado, né? Totalmente desaparelhado e sem quadros para fazer frente às eleições e que tivesse interesse e despertasse credibilidade na população acreana.